verdade, e às vezes o marido pede para fazer alguma coisa errada, a pessoa vai e faz para agradar ele, né? Eu penso assim, que é aí que a mulher tem que ser sábia, né? Catequizar o esposo, explicar para ele por que não pode isso. Eu tentei fazer isso, Rony. Ele falou para mim assim, quando a gente não sabe da verdade, a gente não peca. É. Eu falei assim, mas quando nós temos o conhecimento que alguém está nos esclarecendo a verdade, nós pecou duas vezes. Aí falou assim, não, eu não quero nem saber. Segue lá, você quer ir para a igreja, você vai, você quer viajar, você viaja. Eu confio em você. Eu falei, ah, agora tá bom. Agora falou tudo, né? Agora falou tudo. E daí eu fico meditando assim no livro, né? A palavra viu de Deus. Nos orienta coisas que é o sacerdote que tinha que fazer. Isso mesmo. Como o nosso profeta, né? Ele escreveu, sem estudo, ele escreveu tudo isso. Tudo isso. Mais de 4 mil mensagens. E o sacerdote, o que eles escreveram? Nada. É. O que custa eles falar a verdade, ensinar a verdade? Aí vem um profeta, um homem simples, que nos ensina a verdade. A falar a verdade. A gente lê a mensagem, entende tudo. Aí fala mal da obra, manda queimar o livro. Eu penso assim, que igual você está falando, né? Nossa Senhora fala, né? Os filhos prediletos dela, que é o sacerdote. Assim, eles deveriam bater mais nessa tecla da veste, né? Porque na igreja mesmo, tem umas pessoas que vai mal vestido e muitas vezes não fala nada, sabe? Que, né? Podia falar, ó, gente, ó, tem mais respeito, aqui é a casa de Deus e tal. Mas eu penso que muitos visam mais a quantidade, né? A qualidade. Pensa assim, se eu falar isso, vão abandonar. Né? Muitos vão querer mais vir para ir para lá. Mas quando Jesus andou aqui na terra, né, que ele veio, não tinha sacerdote com ele. Ele não queria quantidade, ele só nem convidava, o povo tinha sede. E eu vejo o livro, a palavra viva de Deus, essa palavra que nós temos sede. O sacerdote, ele não precisa falar. Nós, só de nós ler ali, Jesus já mostra a verdade. Mostra a verdade. Então não adianta, eu penso assim, não adianta o sacerdote criticar a obra, a palavra viva de Deus. Porque o que é verdadeiro, a gente está vendo a verdade. Então não vem falar que o livro é falso. Não precisa falar. A gente está vendo a verdade. Às vezes eu penso que tem um sacerdote que estava lendo o livro. Porque o que eles estão falando agora das vestes, da igreja, orientando as pessoas, antes não tinha isso, não. Eu falo assim, você deve estar lendo o livro. Porque... Com certeza eles estão acompanhando, estão lendo o livro, mas só que eles pensam que vai nos enganar. Mas não vai conseguir. Porque Jesus disse assim, ele vai buscar as ovelhas dele aonde tiver. E eu penso assim, eu fui buscada. Porque quanto mais eu leio, eu fui buscada por Jesus. Não foi uma pessoa que me trouxe ou que me iludiu, que nem meu marido falou assim, você fica escutando esse pessoal aí, eles fizeram a tua cabeça. Você é que nem piolho. Está na cabeça de um, está na cabeça do outro. Tudo que o outro falar, você acredita. Eu falei, não precisa ninguém falar, só basta eu ler. Eu que não sabia ler, aprendi a ler. Só basta eu ler, tão simples a mensagem, a palavra viva de Deus. Isso ela mesmo. É tão simples que qualquer um lê. Qualquer um pegar, ler. Consegue ler e entender. E entender, né? E ver a verdade. Parece que a Jesus, assim, quando você vai ler uma mensagem, principalmente quando eu tenho alguma dúvida, alguma coisa para falar, dar um conselho, parece que Jesus vem e passa a mão assim, que abre. Você entende tudo que você está lendo. Tudo, verdade. Aí eu falo, meu Deus, mas como que as pessoas não conseguem ver a maldade do sacerdote, que não é sacerdote hoje? Porque não pode ser sacerdote. E Nossa Senhora Lassalete falou, né, dos leigos que iam salvar a igreja. É que ter coragem de falar a verdade, né? É. Muita gente, você vê que são poucos sacerdotes que falam a verdade assim mesmo. São poucos, bem poucos, a maioria praticamente tem medo, né? Eu penso que é por causa do medo do bispo, às vezes ser expulso. Mas o que a gente tem que fazer é rezar por eles e continuar na missão, né? Advogando e falando a verdade. É, se nós não falar, até as pedras falam, né? Isso. Não vamos deixar as pedras falar, isso porque mesmo. Daí Jesus vai cobrar muito caro de nós. E eu penso assim também, eu vejo assim tantas pessoas, às vezes me perguntam, que nem um senhor perguntou para mim, se o que eu achava de fazer, que apareceu no grupo, né, que eu estava, as pessoas pedindo doação, e eu falei, olha, eu não sei, é um ponto de vista meu, é um jeito que eu tenho de pensar, sabe, Rony?
mas eu queria comentar isso. Às vezes a gente não conhece a pessoa, não sabe se aquilo é real, verdadeiro, que a pessoa está pedindo uma doação. Se você não conhece, eu costumo dizer para as pessoas, manda para a obra a palavra viva de Deus, entrega nas mãos de Deus, que Deus sabe ajudar aquelas pessoas de outra forma, abrindo ali o SUS, abrindo outra pessoa para ajudar, mas não deixa de ajudar, de evangelizar, de ajudar a obra que vai continuar evangelizando. Quantos livros a gente não manda para fora do país? Uhum. E é super caro, né? Isso, isso. Às vezes, só o frete de um livro, dá para comprar 3, 4 livros. Uhum. Então, se a gente pode ajudar a obra, nós vamos ajudar, não curar o corpo, mas a alma, o espírito. Está preparado para Deus. Isso mesmo. Porque nós todos vamos passar por grande dificuldade, como nossa irmã falou, né, a Cláudia, a Ana, que nós vamos ser purificados como os santos. Isso mesmo. Então nós temos que aceitar o nosso sofrimento, né? E o nosso sofrimento é uma purificação. E quando nós ajudamos a divulgar a obra, estamos salvando almas, isso esclarecendo mesmo. Dúvidas. Quando nós temos a necessidade de vir ao santuário, aonde que nós vamos acolher? Aqui, na casa do Eugênio. Para todo mundo, do Brasil inteiro, tem acolhimento aqui. Uhum. Então, nós temos que valorizar, né, essa parte, ajudando, para que nós possamos ajudar os outros que estão chegando. Uhum. E eu acredito muito, Rony, que nós vamos ter muita gente chegando. É, quando eles conhecerem a verdade, né? Que isso, sabe, olha o que está acontecendo no Vaticano, né? Tem muitas pessoas que estão se abrindo os olhos, né? As pessoas estão meio perdidas. Elas não conheceram a verdade verdadeira da doutrina da Igreja Católica. Na hora que elas tiverem acesso ao livro, né, elas vão ver a verdade e automaticamente elas vão ser iluminadas, porque ninguém se esperava acontecer o que está acontecendo hoje, né? Pois lá é. No Vaticano. Mas, como se diz, né, é uma profecia, a igreja tem que passar por isso, mas Deus fala, ó, fique com a verdade, porque a verdade é que nos liberta, né? E a verdade está aqui, ó, no livro, a palavra de Deus, junto com a Bíblia, né? Isso. E nós adquiri também, eu tenho comentado com as pessoas, para a gente comprar enquanto podemos, o catecismo é muito importante, o catecismo da igreja, junto com a Bíblia e o livro. Lê os três. Esses tempos atrás, eu peguei e li uma mensagem, em seguida tinha a citação bíblica, eu li a citação bíblica ali, né? Uhum, uhum. E no rodapé estava indicando ali o catecismo da igreja. Eu que nem sabia abrir o catecismo, já aprendi como que se lia. Então, tudo isso é Jesus, ele vai abrindo a nossa mente, por quê? Ele conta com nós. Ele não está mais esperando pelo sacerdote. Porque o sacerdote não está falando a verdade. É que a gente vê que nas mensagens Jesus, né, fala muito assim dos sacerdotes, nessa questão mesmo, né? Que muitos viraram as costas, muitos não estão se cumprindo o que era para cumprir. E a gente está vendo hoje, né? Gente, o que nós temos que fazer é rezar por eles. Por quê? Porque nós não estamos vivendo tempo de misericórdia, que Jesus fala no horto, né? Reza pelo sacerdote para que eles acordem e volta para Jesus o quanto antes. É, isso é verdade. Quantos que estão sendo contaminados com a teologia da libertação, com o ecumenismo, com o comunismo, protestantismo? Então Nossa Senhora de La Salette fala, né, os leigos, eles vão salvar a igreja, porque a gente tem que ter coragem para falar a verdade. Então, hoje eu estava comentando também assim, ó, eu vejo assim, tem muitas pessoas que falam para mim, eu não sei como eu vou fazer, Dona Penha. Ah, eu estou passando essa dificuldade com meu filho, com a minha filha. E a pessoa está entrando em depressão por causa daquela dificuldade. Eu passei por isso. E eu encontrei uma resposta. Nós estamos sendo testados. Porque vai chegar a hora que nós temos que decidir. Tu ama teu filho mais do que a mim, não é digno do meu amor. Verdade. Então nós já temos que aprender a aceitar. Os filhos decidiu caminhar outro caminho, continua conversando, orientando, mas se prepara, porque você vai ter que se decidir. Ou você fica com Jesus ou você fica com ele. Jesus já está nos dando uma prova agora.
Essa é uma prova. Como disse a nossa irmã Ana, né? É uma, o vestibular celestial. Uhum. Então, se eu amo meu filho e ele quer seguir um outro caminho, deixa ele ir, orienta. Você quer ir, vai. Porque eu penso também assim naquela passagem bíblica, Rony, que diz assim, quem nasce do Espírito é Espírito, uhum. e quem nasce da carne é carne. Então, uma pessoa que conhece a verdade e que quer seguir o caminho errado, ele não nasceu do Espírito. Nasceu da carne. Ele tem que cumprir a palavra de Deus.